Bem, estamos de volta com você. Hoje nós temos uma palavra tremenda de Deus para o teu coração sobre o Natal, falando sobre o nascimento de Jesus, sobre a importância de cumprirmos o propósito de Deus. Jesus cumpriu esse grande propósito, mas no nascimento de Jesus muitas pessoas estavam envolvidas e elas também cumpriram o propósito de Deus para a vida delas nesse grande plano, no plano de trazer ao mundo Deus encarnou-se, Deus veio como um homem, veio como um bebezinho, veio como humano. E teve que ter a participação de pessoas que estariam dispostas a cumprir este grande plano. É interessante essa história, é uma história verídica. E aqui nós vamos ver na vida de Maria três características. A primeira delas é fé. Maria acreditou naquilo que o anjo falou para ela. Ela teve fé em Deus. Ela não duvidou. Ela não, sabe, foi para trás temerosa, assim meia duvidosa, pedindo talvez uma prova. Não. A Bíblia diz que ela creu. A importância quando Deus chama você, escolhe você para cumprir um propósito, é você crer, ter fé naquele Deus que está lhe chamando para cumprir o plano que ele tem para a tua vida. Aqui nessa história, Maria foi fundamental. Ela precisava crer nas palavras que o anjo, que eram palavras de Deus, mas o anjo estava falando essas palavras como um emissário de Deus. Tudo começa com a nossa fé em Deus. Se nós não cremos naquilo que Deus está nos falando, no plano que Ele está nos mostrando, como é que nós podemos cumprir se nós não acreditarmos? Se não há fé, a atitude de incredulidade, a atitude de falta de fé, de dúvida, ela faz com que esse milagre, esse plano não seja cumprido na nossa vida. Se nós falarmos, não posso, não tem jeito, não como. Por isso que Deus fala para esta mulher algo muito tremendo. Porque no meio desse momento onde Ele está falando para ela, olha, eu tenho aqui para você, você vai conceber, você tem um plano tremendo. E aí Ele diz aqui para ela, olha, Isabel, a tua parenta, aquela parente tua, igualmente concebeu um filho na sua velhice, sendo esta já o sexto mês para aquela que diziam ser estéril. O anjo falou para ela, você acha que Maria não sabia da parente dela? Ela sabia, porque parente sabe problema de parente. Todo parente sabe, né, de uma cunhada, de uma irmã, os problemas da família. E com certeza Maria conhecia bem a sua parente Isabel e sabia que Isabel era estéril, que não tinha filho. Ela conhecia a sua parente. Aí o anjo fala, sabe aquela tua parente que você conhece bem, aquela que tem aquele problema? Pois é, ela concebeu, está velhinha, está com cabelos grisalhos, já passou da idade, já entrou na menopausa, ó, faz um tempo. Mas ela vai ter um filho. Interessante o anjo falar isso para Maria. E aí, quando ele fala isso no versículo 36, ele fala um versículo aqui, que todo mundo gosta de usar esse versículo. Mas esse versículo é um versículo no contexto de Natal, no contexto do nascimento de Jesus. Esse versículo é muito próprio para esse momento do ano, porque está falando de Jesus, está falando do nascimento, está falando aqui do milagre da concepção, tanto de Maria, que era uma virgem, mas também de Isabel, que também concebeu sendo estéril. Porque o anjo fala o seguinte, quando ele fala para Maria, olha, tua prima, tua parente, não sei se ela era prima, se era cunhada, o que ela era, mas era parente. Ela, que era estéril, ela concebeu. E aí olha o versículo que o anjo fala, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Olha que palavra tremenda. Esse anjo fala para Maria. Maria, para Deus não haverá impossíveis. Se Ele prometeu,
ele vai cumprir. Não haverá impossíveis em todas as suas palavras. Palavras e promessas. Porque as promessas de Deus são as palavras dele. E o anjo está falando, ele cumpriu em Isabel, quando ele falou para João, para Zacarias. Está ali, está grávida. Foi cumprida a palavra. Está dizendo, olha, se Deus falou para você, você vai conceber, você vai ter o filho. Você vai ser mãe do Altíssimo. O plano de Deus vai se cumprir. Então é necessário crer, acreditar. E é tão lindo porque no versículo 45 diz isso. Olha o que diz o versículo 45 de Lucas 1. Bem-aventurada a que creu, porque serão cumpridas as palavras de Deus que foram ditas da parte do Senhor. Tudo que Deus falou vai ser cumprido em Maria. Sabe por quê? Porque ela acreditou, ela creu. E hoje Deus quer fazer coisas, planos, cumprir na tua vida. Mas tu tens que crer. E você fala, mas esse plano é muito grande, esse chamado, sei lá, fazer missões, sair daqui, fazer aquilo, cumprir um novo momento em 2016 de fazer um novo ministério, um novo, não sei, algo novo de Deus, eu não posso. Quem disse que você não pode? Porque a Bíblia diz aqui, olha só, bem-aventurada que creu. É só você crer que Deus está te chamando, Deus está te capacitando, Deus está te envolvendo. Porque quando ele fala para Maria que ela vai se conceber, ela pergunta como? E o anjo fala, o Espírito Santo virá sobre ti e você vai conceber. Hoje, você está perguntando, como é que eu posso então cumprir esse plano de Deus? A mesma resposta, o Espírito Santo virá sobre a tua vida e vai te capacitar a cumprir o plano, o projeto, o propósito que Deus tem para você. É o mesmo Deus. Assim como ele capacitou aquele ventre, ele fez com que Maria pôde conceber, porque isso é uma coisa, um mistério do Espírito Santo. Ele envolveu, ele colocou aquele ser ali no ventre de Maria. É o mesmo que pode também trazer à existência aquilo que você precisa. Mas qual é o ingrediente necessário para que Deus venha cumprir o plano dele, como ele fez com Maria, como ele fez com Isabel? Temos que crer. Se nós duvidarmos, nós detemos, nós fechamos a porta para o milagre acontecer. Porque a Bíblia fala, bem-aventurada a que creu. Porque ela creu, então, olha o que diz a Bíblia, porque ela creu, serão cumpridas as palavras que Deus falou. Se nós não crermos e falar, não posso, não vou, não quero, não tem como, nós podemos deter o milagre. E aqui ela creu. Segunda característica tremenda para o milagre, de Maria, mas também o nosso milagre, né? É estar disponível, disponibilidade. E você pode perguntar, tantas mulheres em Israel e Deus escolheu uma virgem, uma jovenzinha, 18 anos, 17, 19, estava noiva, chamada Maria, lá de Nazaré. Jovem simples, não tem ali um histórico de, sabe, de família rica, de morar num palácio, de ter todo aquele né, nome familiar. Não, uma pessoa humilde. O noivo dela era um carpinteiro, José. E aqui está dizendo, Deus escolheu, mas Deus escolheu Maria porque ele sabia que ele poderia confiar nela, depender. Disponibilidade, ela estava disponível a cumprir que de primeira instância poderia parecer um plano absolutamente mirabolante. O que eu, virgem, conceber? Mas ela se dispôs, eis-me aqui, estou disponível. Sabe como nós podemos entender isso? Porque ela mesma falou isso no versículo 38 de Lucas 1. Olha o que diz no versículo 38. Então disse Maria, aqui está a serva do Senhor. Estou aqui, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. Eis-me aqui, Deus.
E aí o anjo se ausentou. Ele pôde ir embora porque ele sabia que a missão seria cumprida, porque Maria estava disponível. Quando ela diz: eis-me aqui, cumpre em mim, Senhor, o teu plano, a tua vontade, o teu querer. Que coisa linda! Por isso nós podemos celebrar esse Natal. Jesus veio, mas ele não veio de uma maneira complicada, de pessoas encrenqueiras que estavam dando, não, de pessoas que facilitadoras, pessoas obedientes, que criam nele, em Deus, para cumprir esse plano, pessoas disponíveis, que falaram: eis-me aqui, estou contigo, Senhor, cumpre em mim. Então, quais são as atitudes? Crer, temos que ter fé, temos que estar disponível a Deus e temos que obedecer Deus. Maria foi obediente ao plano até o final, mesmo parecendo muito maior, né? Maior do que os pensamentos dela, grandioso, meu Deus, que coisa, que é isso? Ela obedeceu. Pode parecer mirabolante, sabe, eu estou aqui noiva, não tenho nem marido, nem tive uma relação com nenhum, com ele, nem casei e vou ser mãe. Ela obedeceu Deus e foi até o final. Creu, se dispôs e obedeceu, sabe? A chave da nossa vitória está aqui, na obediência, sabe? Deixar Deus desenvolver o seu plano. Isso me faz lembrar de quando eu cheguei aqui em Manaus, verdinha, medrosa, o quê? Televisão? Jamais. Pregar? Nem pensa. Pegar o microfone. Eu lembro que quando meu esposo veio para essa igreja, ele estava na frente de um dos departamentos, que era da educação teológica, que naquela época era o Ibadan, que estava sendo dirigida pelo nosso pastor hoje, que era o pastor Jonatas. Ele passou para o pastor Cláudio e falou assim: agora você vai ser o diretor desta escola de formação de obreiros, né? De ensino teológico. Eu lembro que tinha, para cada órgão da igreja, tinha uma bandeira. E me deram aquela bandeira. Sabe o que eu fiz com aquela bandeira? Porque eu estava no lugar público e estava apresentando meu marido. Aqui está a esposa do pastor. Eu peguei e me escondi atrás da bandeira assim. Fiquei olhando assim. Toda, era para segurar a bandeira aqui. Eu estava com tanto medo das pessoas, tão medrosa, tão tímida. Mas um dia, aqui em Manaus já, Deus falou algo comigo em Jeremias: eu te chamei, eu te escolhi, e você não vai dizer não, você vai cumprir aquilo que eu tenho. Então, mesmo parecendo grande, mas um plano para estar na TV, um plano para pregar, é demais para mim, eu tenho medo, eu não posso, mas não é mérito meu, mas Deus me fez entender que eu precisava obedecer. E na obediência, Deus pôde então trabalhar na minha vida. E ele pôde desenvolver o plano dele em mim, porque mesmo com medo, mesmo as minhas limitações, eu aceitava os convites para pregar. Era até hilário, porque tinha lugares que minha boca secava. Eu ficava assim, pensando, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? O que eu estou pregando? O que eu estou fazendo? Mas eu fui obediente. E em cada momento que eu obedecia, comecei o quê? Lá, dando aula de escola dominical. Lá no tempo central, dava aula. Depois fui fazendo isso, depois fui fazendo aquilo, depois fui dando uma aulinha aqui, fui pregando ali, fui desenvolvendo, mas em obediência, falando: eis-me aqui, Senhor. Não é que eu estou melhor hoje, não. Estou ainda verdinha, estou aqui, mas Deus tem trabalhado na minha vida. E assim Ele quer trabalhar na tua também. Assim como Ele fez com Maria, que cumpriu o grande plano. Porque ela, o quê? Creu. Ela se dispôs. E ela obedeceu. Este é o nosso tema de hoje, que nós estamos falando sobre o Natal, sobre Jesus, sobre a vinda dele, falando que ele cumpriu um grande propósito, um grande plano, uma grande missão, cumprindo o grande plano de Deus. Jesus fez isso. Mas ele usou pessoas também que obedeceram ele em cumprir esse grande plano. E hoje, o grande plano de Deus continua, salvação de vidas. Muitas coisas Ele quer fazer através da tua vida. Ele depende de você, da tua obediência, da tua disponibilidade e da tua fé, para cumprir aquilo que Ele tem
para você. Assim como ele dependeu, ele pôde depender, confiar em Maria, uma jovenzinha lá de Nazaré, para ser a cumpridora, desenvolver um papel fundamental de trazer ao mundo o Salvador, Jesus. Que coisa tremenda, né? Se você gostaria de ouvir essa história, de ler ela, ela é tão gostosa de ler. Abra a tua Bíblia em Lucas capítulo 1. Ela é tão interessante, é um dos capítulos que eu amo da Bíblia. Está aqui. E você vai poder ler esses versículos e entender bem essa história, a história do Natal. Porque Natal é Jesus. Amém? Nós vamos para o nosso intervalo e daqui a pouco mais nós vamos voltar orando com você, orando pela tua causa, pela tua vida, daqui a pouco mais.